caminho de um grande vencedor. É Cristo Jesus, o Salvador. Deus que nos dá luz, no escuro nos conduz. Deus que nos amou, de graça nos salvou. Eu sou feliz, feliz com Deus. Feliz, eu sou feliz. Deus nos salvou. Que tem grande amor, é Jesus meu Salvador, e de graça aos seus braços me tomou. Eu sou feliz, feliz com Deus. Feliz, eu sou feliz. Deus nos salvou. Graça, sublime graça. Graça, preciosa graça. No maior temporal.
seguro de estar. Pode o vento rugir e a tormenta Cristo é a rocha real, sobre a qual sem tardar tua vida eterna deves edificar. Se a morte rugir, nem cuidado terá, pois nas mãos quem na rocha constrói tem descanso real, não se abala a mansão no maior temporal. Se o vento soprar, bem segura de estar, pode o vento rugir e a tormenta Cristo é a rocha real, sobre a qual sem tardar tua vida eterna deves edificar. Se a morte rugir, nem cuidado terá, pois nas mãos de Jesus vencedor estarás. Vencedor estarás. segurança sou de Jesus, eu já desfruto gozo da luz, sou por Jesus herdeiro de Deus, ele me leva à glória dos céus. Canta minha sempre.
canta minha alma, canta o Senhor, Senhor. Rende-lhe sempre ardente louvor. Canta minha alma, canta o Senhor. Rende-lhe sempre ardente louvor. Sempre vivendo regozije meu Salvador, esperançoso vivo na luz. Ó, que bondade, amor de Jesus! Canta minha alma, canta o Senhor, rende-lhe sempre ardente louvor.
Paz do Senhor seja convosco. Amém. Nós vamos ler a Bíblia, onde Paulo, o apóstolo São Paulo, nos deixa totalmente livres do sangue de quem se casa, porque é uma carta inspirada pelo Espírito Santo, como toda a Bíblia, para cada assunto da vida humana. E com isto nós nos sentimos à vontade, porque ele disse: eu vos ensino aquilo que ele me entregou. Ele me ensinou. Ele me ensinou a ensinar a igreja. Aos Efésios, capítulo 5, verso 22, em diante. Vós, mulheres, sujeitai-vos a vossos maridos como ao Senhor, porque o marido é a cabeça da mulher, como também Cristo é a cabeça da igreja, sendo ele próprio o salvador do corpo. Isso é absurdo para essa era, sociedade do mundo. De sorte que, assim como a igreja está sujeita a Cristo, assim também as mulheres sejam em tudo sujeitas a seus maridos. E vós, maridos, amai vossas mulheres, como também Cristo amou a igreja e a si mesmo se entregou por ela, para a santificar, purificando-a com a lavagem da água pela palavra, para a apresentar a si mesmo igreja gloriosa, sem mácula, nem ruga, nem coisa semelhante,
mas santa e irrepreensível. Assim devem os maridos amar as suas próprias mulheres como seus próprios corpos. Quem ama a sua mulher ama-se a si mesmo, porque nunca ninguém odiou a sua própria carne, antes a alimenta e sustenta, como também o Senhor a Igreja. Porque somos membros do seu corpo, da sua carne e dos seus ossos. Por isso deixará o homem seu pai e sua mãe e se unirá à sua mulher e serão dois numa carne. Grande este mistério. Digo, porém, a respeito de Cristo e da Igreja. Assim também vós, cada um em particular, ame a sua própria mulher como a si mesmo, e a mulher reverencie o marido. Nós pedimos a Deus em oração que dê a palavra própria para este casamento. Com perdão dos nossos pecados, nós te pedimos e agradecemos também pela cura divina. Em nome de Jesus Cristo. Amém. Assentai-vos. Diz a mensagem, a influência de um homem sobre outro. Como Deus abençoa um homem que seja fiel à palavra de Deus. Ora, isso nos inspira uma meditação muito precisa e objetiva. É que feliz a mulher que se casa com um homem abençoado por Deus. Feliz o homem que se casa com a mulher abençoada por Deus. A bênção de Deus não é adquirida através de méritos próprios. Ela vem da graça. Há um coração penitente, humilde, não importa se ele seja um doutor ou um leigo. Não importa se ela seja quem for. O que importa, acima de tudo, é se aquela casa conta com a bênção de Deus. Não se esqueçam disto. Não é o dinheiro, não é a beleza, não é a sabedoria. E ela não sofre as influências das maldições. Porque seria um paradoxo uma casa abençoada por Deus só recebendo influência dos meios amaldiçoados. É lamentável a gente ter que encarar essa situação.
como ela é. Mas é verdade, não tem como fugir disso. Eu gosto sempre de repetir. Como pode uma casa abençoada por Deus, recebendo influências de pessoas abomináveis, amaldiçoadas por Deus. Amaldiçoadas. O mundo está amaldicionado, mal está muito mal. Amaldicionado. O mundo não se assusta com as consequências do pecado, da licenciosidade, do opróbrio. Não se assusta com pragas. Um diácono me mostrou no seu celular o ex-prefeito de Goiânia pregando com muita unção. E como pode? O povo não quer saber nada de Deus, só quer suas bênçãos. E Jesus profetizou em São Mateus capítulo 24 e outras referências, São Lucas, que haveria pragas, pestes. Isso que acontece com o mundo hoje, o mundo todo está de máscara. O que acontece é simplesmente uma dor de dente em relação ao que está para acontecer. Mas nós vimos as casinhas humildes de escravos lá no Egito, enquanto que a morte entrava na casa dos egípcios, nas suas casas, matando o primogênito. As casas abençoadas por Deus estavam protegidas pelo sangue, conforme Deus instruiu. Papai, o senhor tem certeza que eu não vou morrer? Tenho. O papai expôs o sinal. A nossa casa não está sob influência das perversões do Egito, muito embora estando aqui ainda. Mesmo estando lá. E assim nós poderemos caminhar nas Escrituras, dando exemplo de casa, exemplos de casas abençoadas. É onde está o contraste, o paradoxo. Casa de uma meretriz ser abençoada. Que isso? Que absurdo! Uma meretriz, uma mulher que vende o seu corpo.
uma casa abençoada. Foi só chegar os dois mensageiros de Josué ali e ela os abrigou, os escondeu. E ali veio a reviravolta na sua casa. Já não era de uma meretriz mais. Eles deram sinal para ela. E por fim ela teve uma casa muito abençoada com um general de Israel, Salmão. E trouxe uma prole muito abençoada nas Escrituras. Que exemplo maravilhoso. A casa de uma meretriz ser abençoada. Seus pais serem abençoados, que eram doentes, ele era paralítico. E aí então você vê como filhos de Abraão, Deus ordena a Abraão para sair do meio da sua parentela, porque a sua bênção não podia ser ali. A bênção capital, a bênção especial. E ele saiu com aquela mocinha, casado com ela, e foi peregrinar. Mas que tenda abençoada! Como tenda abençoada! A mulher sendo estéril, não ter nenhum filho, que bênção é esta? Às vezes chega esse momento nas casas dos crentes, nas casas abençoadas, momentos difíceis, contraditórios, em relação à própria Escritura. Ei, mas que bênção! Paulo fala sobre a bênção de Abraão. Ali está a tenda de Abraão. O anjo escreveu lá assim, ó: essa tenda é abençoada. Sara estava em Abraão. Deus não podia fazer nada com Abraão sem atingir a Sara, sua esposa. Quando ele lhe deu a bênção, a Sara estava incluída como matriz da bênção. Que bênção, gente, que bênção! Que bênção, se canta na temporada, que bênção, nasceu o menino, os velhos se tornaram novos, falando da vinda do Filho de Deus, quando todos os velhos se tornaram novos. Todos seremos transformados no abrir e fechar de olhos. Casa abençoada, povo abençoado, povo perdoado, povo composto de carne e ossos, de sentimentos, de fraquezas, mas tenha
a graça que usa o sangue de Jesus Cristo, seu Filho, que nos lava e purifica de todo pecado. A sua casa deve ser abençoada por Deus, porque a de Abraão foi. E nós somos filhos de Abraão. Assim diz a Escritura. Que bênção, que bênção. Oh Deus, como Deus abençoa um homem que seja fiel à palavra de Deus. Como Deus abençoa um homem que seja fiel à palavra de Deus. É feliz aquele que, não tendo esse privilégio, se alegra com a felicidade alheia, se completa com a felicidade dos outros, se completa com a alegria dos outros. Que coisa maravilhosa, que bênção, que bênção. Talvez não seja muito popular. Talvez ele não seja muito popular. Ele não seja um gênio. Ele não tem uma herança de muitos milhões. Mas tem a bênção de Deus. Pensa direitinho, sim, ó, que vida abençoada numa tenda, no deserto. Porém, ele será abençoado. Não, ele não é muito popular. Ele não é muito conhecido. Mas, porém, ele será sempre abençoado. Dá vontade de ser crente? Dá vontade de ser mais abençoado? Aquele que ainda não é batizado em nome do Senhor Jesus Cristo, que bênção! Que bênção começa por aí, ser batizado em nome do Senhor Jesus Cristo. Engraçado, uma bênção chama outra. Vejamos a casa de Isaac, o filho da promessa. Ele saiu do campo e quando viu Eliézer, o mensageiro, vindo lá, o camelo estava ocupado, foi vazio e voltou ocupado pela Rebeca. Ei, que bênção! Ele ficou satisfeito demais, ficou muito feliz, meu amigo. Muito feliz, irmã. Seja feliz. Felicidade é ser feliz com aquilo que possui, o pouquinho que possui. Mas essa bênção não é pouquinho, não. Que bênção. E agora as pessoas têm que fazer a escolha deles, se deseja se atuar como o restante dos companheiros ou se deseja se ser abençoado por Deus.
foi o que aconteceu com vocês. Vocês decidiram serem abençoados por Deus. Este é o verdadeiro casamento. É um casamento com paz, com alegria no coração. Que bênção! É. E agora as pessoas têm que fazer a escolha deles. Escutemos. O casal fez a sua escolha. E as famílias aqui fizeram. A senhora fez a sua escolha. Os irmãos que estão aí, 4.000 pessoas fizeram essa escolha. Que bênção! Que bênção! Aleluia, Jesus! Que bênção vocês cantando essas maravilhas de hinos, tocando sob a batuta da irmã Aleia, irmã Vera, irmão Caleb. Que bênção! Que maravilha, né? É. E agora as pessoas têm que fazer a escolha deles. Pense num rapaz, moça, que fez essa escolha. A condição é esta: se ele já fez a escolha, de ser abençoado por Deus, pelo Espírito Santo. E que a sua vida diz que bênção, que bênção é ouvir a sua palavra, que bênção é ter um profeta, Elias, à sua frente, que bênção. É abençoado ou não é? Sua dedicação ali, assiduidade, seja recompensada. Ruth recompensada, parente redentor. Aleluia. É. Agora, você pode simplesmente fazer a sua escolha, viu? E eles fizeram. Se você vai viver, há muita gente aí na internet, talvez alguém que não fez essa escolha ainda, de ser abençoado. Se você vai viver como o restante deles, você será abençoado por eles. Eles te dão a bênção. O mundo dá a bênção. A bênção. Liberdade, libertinagem. Olha, eles exclamam: que vida, isso que é vida. O profeta pregou isso. A mensagem vida. Porém, você torne todos seus desejos para Deus, e você será abençoado por Deus, sua casa será abençoada por Deus. Deus, primeiro, ela, segundo, você, terceiro. Deus, primeiro, ele, segundo, você, terceira. Fechou.
Essa tradução diz: porque somos membros do seu corpo, da sua carne e dos seus ossos. Casou corpo, carne e ossos. É o Efésios 5, verso 30, nessa tradução. Eu a escolhi porque ela tem muitas coisinhas. Especiais. É, bom demais. Você tem que escolher hoje. Falar para vocês que vocês têm que escolher hoje, quando vocês já escolheram, é para alguém que está ouvindo. Alguém. Evangelismo. A bênção de Deus está aqui. Eu sou um homem abençoado. Você é um homem abençoado. Você é um homem abençoado. Você é uma mulher abençoada. Você é um homem abençoado. Você é uma criança abençoada. Eu não posso ir muito. Tem um horário de sair, fechar, hein? Pelo protocolo. Eu vou parar aqui. Fui avisado antes de entrar aqui. Prova, uma prova de amor incontestável é que a esposa ora pelo esposo. O esposo ora pela esposa. Ela faz parte da sua vida de oração. Ele faz parte da sua vida de oração. Que bênção. Que bênção. E logo vem resultados da bênção. Aleluia. O parente redentor 47. E quando um homem ama uma mulher e se casa com ela tão somente porque ela é bonita, haverá então um fim nisto. Haverá um fim nisto. Pode deixar. Porém, quando um homem encontra uma mulher que ele ama, ele não sabe por quê, não sabe explicar. Porém, ele a ama. Eu saí lá do Pará. Eu podia estar lá no estado do Pará, nas matas do Pará. Mas o vento que trouxe meu pai, que daqui partiu para a glória, me trouxe. É. E vai dali, vai daqui, sofre, sofre. E de repente vocês cruzaram os olhares. Você está rindo, né? Está feliz. Você tem que rir em certas horas depois, viu? Aleluia. É uma predestinação, não é, irmão? Sai lá de longe. Deus usa o meio tão trágico
de levar seu pai aqui em Goiânia. A irmã, que bênção, que bênção. E tem uma coisa, e ela encontra um homem que ela ama. Não é eu amo de novela, não. Eu te amo. Não faz mal qual seja a sua aparência. Porque ele é um bocadinho feio, né? Não? É. Não faz mal qual seja a sua aparência. Ele a ama e ela o ama. Bênção com bênção, forma bênção. Aquele que é um companheiro na glória, isso é pesado. Vamos, os casais que estão em dificuldade, rompa essa dificuldade. Porque nós vamos ser companheiros na glória. Isso é a promessa de Deus. Lá não haverá nenhuma mágoa, nenhuma tristeza, nenhuma lágrima. Lá ele não terá que orar por ela, ela não terá que orar por ele. Mas preste bem atenção, aquele é seu companheiro na glória. Este, morte, nem nada mais poderá jamais separá-los, porque eles são da eternidade. Eternidade tem caído para baixo dentro de um corpo chamado tempo. Então ela volta direto para cima, para a eternidade outra vez. Ela não pode perecer. Vida, que bênção. Que bênção. Thank you.
quando você ouvir esse hino, vai lembrar do seu casamento. Que bênção. Não é? Rapaz, você, desculpa, você é bonito. Porque eu estava vendo de longe. Ela também é, né? Deu tudo certo. Agora é contigo. Primeiramente, eu vendo o pastor Joaquim pregando, me veio isso em mente, esse destaque. Eu já ouvi várias vezes isso, já ouvi, mas agora desceu bem forte. É, não é nós que escolhemos a Deus, é Deus que escolhe a nós. Então, não foi eu que escolhi Ele, não, é Ele. Querida, tantas coisas que eu queria falar para você agora, vendo o pastor Joaquim falando, mas não tem tempo não. Eu vou ser bem resumido. Até aqui é Ebenezer. Até aqui nos ajudou o Senhor. E mediante isso, nosso pastor, a toda a igreja aqui, toda que eu digo, porque está na internet assistindo, e eu prometo a você ser um verdadeiro amigo seu, um verdadeiro amigo, um verdadeiro companheiro e um verdadeiro esposo também, pai de seus filhos, se Deus der tempo a nós, porque o rapto está bem aí pertinho, está bem pertinho de nós. Mas com o nosso amor e o amor de Jesus Cristo reinando em nossos meios, em nosso meio, nós vamos ultrapassar todas as dificuldades da vida, porque a vida de todos, a vida humana, não é somente como está esse corredor, cheio de flores, tem seus atritos. Mas nós não vamos ficar pensando nisso, não. Nós vamos pensar só no amor de Jesus Cristo e continuar a vida até que Ele venha. Eu te amo. Até quando? Até que a morte nos separe. O que mais? Ou que Jesus venha. Amém. Amém. Eu te amo. Dá licença, irmã Sara. Eu vi paraense, eu preciso de intérprete. Eu ouvi o pastor reverendo Eliezer Ribeiro, né? Seu avô. É. Eu preciso de intérprete. Todo para isso, Deus abençoe. Meu amor, eu creio que na mente eterna de Deus, quando Ele sonhou com a minha vida, quando Ele sonhou com a sua vida, Ele viu que assim seria. Estava nos planos dEle. E assim eu creio que Ele nos dará graça durante toda a nossa vida, para cumprir o nosso voto que hoje fazemos diante de Deus, diante do nosso pastor e dos nossos irmãos. Eu prometo te amar, te honrar, ser fiel a você, estar ao seu lado e ser submissa a você, até que Cristo venha ou que a morte nos separe, sabendo que a eternidade nos espera. Vamos ficar de pé.
a igreja toda intercede, interceda por esse casal. Isso é bênção para seu lar também. Vocês solteiros estão sendo abençoados em nome de Jesus Cristo. Esperamos que Deus cele esta união. Está diante da Bíblia, da tua palavra, diante da igreja e de milhares. Todas as casas que estão nos ouvindo foram abençoadas. Estão abençoadas com este casamento. Por isso vocês seguirão na existência, na vida, no curso terreno, abençoados por Deus. Isso não nos livra de dores, de lágrimas, de lutas, mas uma coisa é certa: Ele sempre está ajudando, esforçando, encorajando. Se tenho que vencer, tenho que lutar. Esforça a minha coragem, Senhor. Sejam unidos, unidos até a glória. Em nome de Jesus Cristo, eu vos declaro marido e mulher, diante de Deus, diante da igreja, diante do mundo, em nome de Jesus Cristo. Amém. Amém. Agora é a noiva primeiro, e vai lembrar aquilo que eu sempre aviso. Como é que é? Quando estiver desgostosa, com ele, lembra-te, ele foi a minha escolha. Isso. Então você sabe muito bem. Tome seu marido. A aliança não tem fim. Ela não tem fim. Aleluia. Seu esposo. Tome sua esposa, lembrando de que ela foi a sua escolha. Se tiver desgostoso, alguma coisa, ela foi minha escolha. Tome sua esposa, em nome de Jesus. Senhora Sara. Senhor, Senhor Moisés? Hã? Moisés Ribeiro. Senhora, Senhor. Agora falta o selo. Aqui está a mensagem, o sinal. Referências do irmão Brana sobre televisão e controle de natalidade. E lá na saída vocês vão pegar uma lembrança, uma Bíblia, não é? E pendrive com a série Casamento Compartilhado. E na saída ninguém pode pegar na mão. É só assim, ó. Dando tchauzinho para eles. Um Deus abençoe, assim. É. Bem-aventurado aquele que teme o Senhor e anda nos seus caminhos.
pois comerás do trabalho das tuas mãos, feliz serás e te irá bem. A tua mulher será como a videira frutífera aos lados da tua casa, os teus filhos como plantas de oliveira à roda da tua mesa. Eis que assim será abençoado o homem que teme o Senhor. O Senhor te abençoará desde Sião, e tu verás o bem de Jerusalém em todos os dias da tua vida. E verás os filhos de teus filhos e a paz sobre Israel. Se houver tempo, você vai ser vovô, vovó. Não é? Amém. Glória a Deus. Agora vai com Deus, irmãos. Vai com Deus. Podemos sentar. Tem oração final, depois que saírem. Chegamos pela fé, confiando em Deus. A palavra é fiel, não olharemos para trás. Vamos com fé. Pela fé. As coisas impossíveis.
nas mãos de meu bom mestre entreguei. Vamos com fé, aqui chegamos pela fé. Graças a Deus. Nós informamos a todos aqui presentes e aos que estão pela internet. Pastor Joaquim Gonçalves prega todos os dias o programa Fé para Vencer o Mundo em dois horários. Às 6 horas da manhã, pela Rádio Bandeirantes, 820 AM, e às 18 horas, pela Rádio Daqui, 1230 AM. E todos os nossos cultos e programações são transmitidas pela nossa página tabernaclodafé.org.br. E a web rádio Fé para Vencer o Mundo tem uma programação 24 horas por dia. Agora nós vamos ter a oração final com o pastor Luiz Carlos Marques. Soberano Pai Celestial, que bênção, Senhor, é poder ver uma igreja separada como esta, recebendo de Ti, Senhor, mais bênçãos, ó Deus. Que bênção é a Tua graça redentora para cada um de nós. Que bênção, Senhor, é a mensagem que foi entregue nesta noite para esse casal, Senhor. Saíram daqui abençoados, ó Pai. E também as igrejas que estavam participando pela internet foram ricamente abençoadas, como também, Senhor, nós aqui fomos tão abençoados, Senhor. Ó Deus, como Paulo disse ali em Efésios, bendito seja o Deus e Pai de nosso Senhor Jesus Cristo, que do alto do céu nos abençoou com todas as bênçãos espirituais e naturais, Senhor. Ó Deus, para sermos irrepreensíveis diante do Senhor, te agradecemos de toda a alma, Senhor, de todo o coração, por todos os benefícios que o Senhor tem nos dado. Muito obrigado, Senhor. Nossos corações estão regozijantes, ó Pai, de ver uma bênção tal derramada sobre cada um de nós. Muito obrigado, Senhor. Sela estas bênçãos em cada alma, em cada coração, é a nossa humilde oração, no preciosíssimo nome de nosso Senhor Jesus Cristo. Amém, Deus vivo. Amém. Então, reforçando o aviso, os nossos cultos de amanhã serão somente transmitidos ao vivo aqui do Santuário, transmitidos pela nossa página. 7h30 é com a transmissão da Escolinha e 8h30, Escola Dominical com toda a igreja. Agora, você levante as mãos e diga: Deus abençoe, para quem está perto de você.